Começando agora então a parte prática do tutorial de Diana Jungle. Vamos lá, começando com machete, poção de refil, toda ainda vigilância. Meu time aí, composto de jogadores do chat do Twitch TV. Mesmerize, Cianark, Scroll Vayne e XX Talren. Um time com Diana, Shen, Janna, Vayne e Orianna. E a gente tá jogando aí contra uma Ashe, Soraka, Kayle, Gangplank e Lee Sin. Um time quase que full AD ali do outro lado, né? Todos ali ou são ADs ou se baseiam em ataques básicos, no caso da Kayle. Então compensa bastante fazer itens de armadura, no caso da Diana, um Zhonya. Isso vai fazer muita diferença. Eu tô aqui fazendo um controle de visão no early game, tá? Então esperando para ver se vai ter alguma invasão ou não. Aqui aparece uma Kayle ali no mid. Então provavelmente Kayle no mid. E GP top, né? Como previsto ali de teleporte. O jogo, jogando com Diana, como eu disse na teoria, eu começo com Cascada Lívida para tomar menos dano ali dos monstros da selva. Causa um danozinho bacana, né? E tem a ajuda de não tomar dano por conta do escudo. Então, pegar esse W aí para facilitar. Só esperando o Krug nascer. Dá aquela pingada para lembrar ali o Cianark, que tava aqui parado, né? Talvez o cara dorme. Depois que o escudo acaba, você dá o Smite. Porque aí você absorve o máximo de dano. Que o Smite no Krug dá stun. Então você tem que dar o stun quando você não vai receber dano. Quando você vai receber dano, né? Com o escudo você não recebe. Peguei o Ki aí de level 2. E tem que tomar cuidado com o Lee Sin, né? Que o Lee Sin é danado pra invade. E eu tô com a Diana que toma mais dano da jungle. Isso é perigoso. Tomasse um invade aqui, tava ferrado. Podia ter colocado uma sentinela ali pra prevenir contra o Lee Sin, que era o mais difícil fazer. Creio que eu já tomei bastante dano aqui nessa rotação. Eu tenho mana só pra um W. Opa, Lee Sin veio. Vamos fazer o vacuame aqui de longe. O Lee Sin tinha feito dois campos de selva, colocou a sentinela aqui. Vamos pingar pro bot ficar recuado, porque o Lee Sin, ele pode ter descido. A Diana, ela é muito rápida. Então, como o Lee Sin fez dois campos de selva e eu também, ela não conseguiu chegar a tempo ali de me contestar. Eu, como vou rushar 6, eu não quero fazer 2x2 contra esse Lee Sin, eu vou estar pegando W mais uma vez aqui. Vocês viram que eu voltei base, comprei Talismã do Caçador. E então agora eu vou estar acumulando XP mais rápido, matando monstros grandes. Porque cada um dá 15 de XP adicional. Então eu vou upar mais rápido aí, graças aos dois itens. E com os dois itens eu consigo me manter mais vivo. Porque o Talismã do Caçador, ele dá regeneração de vida. Então começando aqui pelo sapo e depois eu passo pro azul. E aí com o azul eu tenho regeneração de mana, CDR, fica mais sossegado. Opa, First Blood no bot, o Lee Sin tá lá, pegou level 3. Lee Sin campando o bot, porque tá bem atrás o Lee Sin, pra falar a verdade. Shen veio pro caranguejo. Morreu só um, morreu os dois? Morreu os dois, então belo gank do Lee Sin. Lee Sin aí que tava, não tinha voltado base ainda. Eu já voltei base. O campeão que é mais herbívoro ou onívoro, no caso da Diana, são campeões que se baseiam bastante em limpagem de selva. O ouro dele no começo, principalmente, era em fazer os monstros rápido. Então quanto mais rápido você faz essa limpeza, mais você ganha ouro comparado aos caçadores do outro lado. Por exemplo, o Lee Sin, ele tá com 8 de farm, agora mesmo ele tava com 8. Eu já tô com 20, já tinha voltado base, então eu vou pegar um level bem rápido. Você vê que o Lee Sin roubou meu Krug. Foi isso que ele fez. Ele ficou aqui campando o bot até meu Krug voltar. Fez o Krug gankou. Como eu já fiz aqui, talvez tenha sentinela. Eu vou arriscar um gank nessa bot lane nesse momento. Estou esperando. Eu posso dar um flash e puxar esse cara.
furacão ruim ali. Deu certo o gank, a Soraka tava atrás. Me deu uns danos aqui. Não é comum fazer tantos esse tipo de gank. Opa, tem sentinela aqui. Se ela vier me pegar, eu posso dar um flash nela agora. Isso aí foi bom pra gente, porque ela tomando esse dano, ela vai se ferrando. Eu tô level 5. Vou pegar então o verde contra a Lee Sin e a bota. E já vou trocar aqui pra uma lente. Beleza. O azul é muito bom, né, na build que eu quero fazer, que é com dente de Nashor. Eu acho que como o time de lá não tem muito dano explosivo, ou seja, eles não pegam e te matam praticamente instantaneamente, a build de dano sustentado acaba sendo bacana. Então você pode manter mais dano aí no dano sustentado. Eu tô level 5, mais uns 4 campos do céu, vou 3, eu consigo já tá fazendo. Pegar level 6 e aí começar a fazer bastante ganks. Aquele bot, o pessoal tá campando. Ó, apareceu um Lee Sin no topo. Mais um campo, eu pego o 6, eu tenho que pegar. E aí dá pra me ajudar o bot. Morreu o Sarnak. Então, tô vivo. Se não rolar dive. Não rolou flash não. Oh! Por pouco. Sai, sai, velho. Essa Soraka curando todo mundo. Aê! Olhando a pega bate. Opa, aqui não dá não. Beleza, ó. Lee Sin na roda do meio, level 5 ainda. Você vê que eu tô level 6. Eu vou fazer bastante ganks, então eu vou com mobility. Vou rushar essa mobility. Quero gankar. Por exemplo, já posso voar direto no bot aqui de novo. O cara level 5. Eu chego lá bem rápido. Vamos ver se a Vayne aqui. Estranho é que o Q não pegou. Chateado. Eu perdi muita mana. Porque você fazer o combo, você perde muita mana mesmo. Só tá a Ashe solo. Eu falo somente. Não, chegou a galera. Talvez me viram. Opa. Dá pra me dar um combo e tentar matar aqui. Vamos direto na Soraka. Opa, flashes. Ui. Beleza, perdi bastante vida nessa troca. O Lee Sin também, então ele vai perder tempo. Eu vou só fazer o Krug e voltar à base. Eu serei. E aí com a azul eu vou pegar pra mim. Eu vou pegar esse azul. Opa, olha só a botinha. Meus olhos estão. Eliminado. Eu acho que eu morro aqui. Metade do Arai. O cara joga tão bem que ele me jogou fora do ult do GP e eu fiquei vivo.
gente mata ele ainda. Sua torre foi destruída. Opa, mano, calma. Só sai, só sai. Achei que a Orianna já ia causar. Não deu, não deu o gank. Vamos voltar à base. Dá pra voar nesse bot aqui, não? O bot já caiu a torre. Os caras pode ser que vai pro drag, eu acho que não. Ou sim, né? Estão rodando em volta do dragão aqui. Pode começar esse drag, então tem que mover pra lá. Colocaram o ward. Começaram o dragão, tô indo. Tá fazendo aqui Kayle e Soraka. Kayle e Soraka. Vamos na Kayle. Vamos? Vamos, time. Ô, time. Ô, time! Ô, eu pinguei. Pinguei, pinguei! A gente vai ajudar os caras dorme. Larguei, vou gankar agora mais aqui não. Tô perdendo muito tempo, você vê que eu perdi o level 6 há muito tempo e até agora eu tô nisso. Foi muitas tentativas de ganks, só uma com sucesso ali e eu perdi tempo pra caramba. Rotações ruins aí. Eles não. Ó, você pode fazer essa inversão. Como eu morri, abri o dragão pra eles, é bem óbvio. Sempre você pode já começar a acelerar a jungle, fazendo esses saltos. Dá pra me dar um gank no top ali, ó, rápido, né? Creio eu que tem sentinela aqui. Passa por baixo. Como eu tô com mobility, eu faço essa rotação rápida. Tá correndo, conseguiu. Beleza, morreu, vamos levar o top. Leva o top, leva o top. Pô, top, mano. Desistiram do top. Vamos lá, fazer isso aqui rapidinho, o Arauto. Aff, mano. Perdeu o buff. Ninguém pegou o buff. Mas foi bom, a gente pegou o Arauto. São 50 de ouro pra cada um. Uma morte pra eles, duas pra gente. Acho que ficou equilibrado em ouro aí. Faltando um pouquinho de rotação. Ó, já fechei o Ecos Rúnicos. Agora eu já tenho um pouco mais de regeneração. Vamos gankar esse bot. Olha só, tem que vir direto da flash e matar. Foi muito bom o engage da Vayne. O tio. Vou morrer os dois já. Ele nem precisou de mim. Quem jogou bem, hein? Qualquer coisa eu dava flash, QR e conseguia ajudar aqui bem tranquilo. Ó, Lee Sin passando, você já avisa. Tô esquecendo que eu tô de Ecos Rúnicos. Com Ecos Rúnicos é bom ficar se mexendo. Essa Kayle gankando toda hora.
Boa, boa, boa. Tomei tudo. Perigoso achar um Lee aqui. Eu falo somente a verdade. Lembra que ele tava meio no top aquela hora que eu dei um ping nele aqui? Pode ser. Olha lá, sabia? Viu? Você é. Você é o Eren. Se você pensar, pode estar aqui. Tava. Dá pra ir nele. Dá pra ir nele. Conseguiu o abate. Eles não escutariam. Laranja. Oh, beleza. A Kayle tá aqui. Gente, eu acho que não dá pra matar ela com o ult dela. Vai atrapalhar muito. O bot tá pedindo ajuda. Eu vou dar aquele recall básico bem rápido. Ó, oh, o bot morreu. Vou pegar esse Nashor. Tem que correr lá na bot lane. Eu acho que eu não consigo matar eles bem rápido. Essa Soraka curou muito ali. Vou só nos minions. Ah, mano. Soraka monstra. Soraka monstrona. A escolhida da lua. Um pouquinho de attack speed aí, ajuda. Opa, o Shen ajudou. Entrei assassinando, dá pra matar mais um, será? Interessante que não pegou ali. Com o Shen entrando, talvez eu consiga entrar também. Dá pra entrar, pegou. Nem precisava desse ult, abriu o drive. Abriu o dragão. O Lee Sin, ele tá por aqui. O Lee Sin tá por aqui. Mas vou fazer esse carongo aqui de presente. Ali, por ali. Deu bom? A Vayne ficou lá e conseguiram matar. Vamos pegar essa torre aqui pra equilibrar um pouco. Você vê que a passiva da Diana ela também é bate de dois, né? E no momento tá dando quase 200 de dano. Aí na torre dá um pouquinho menos, lógico. Terminei o Nashor, né? Você vai ver que a jungle fica bem acelerada agora. E o próximo item vai ter que ser aquele Zonya porradeiro, né? Aquele Zonya OP, pra manter ali
Consegui ficar vivo, né? Quase todos os campeões de lá são AD, com exceção daquele, mas também a dele tem um adesivo, né? Tem a velocidade de ataque, tem o esquema, já tá, fez o Nashor também. Dá pra pegar o Lee Sin aqui, hein? Se tiver red. Opa, pulei pra dentro do Nashor e deixei a Vayne solo lá. Eu não sei porque que tinha uma Ashe aqui. Eu não entendi essa Ashe. Por que que a bot lane deles veio pro top, entendeu? E por que que a Vayne tava no top? Estão todos no top, vamos sair e empurrar o mid. Eu vou empurrar esse mid aqui, se é com cuidado. E os caras querem lutar, então de 5 lá. E uma Soraka já curou todo mundo. Então não pode. Eu levo a torre rápido. Mas conseguiram. Conseguiram brincar. Tem 5 lá, Alec, e os caras estão brincando. É só recuar. É só recuar, os caras estão... Tem que esperar o time juntar. Investir. Você não leva na segunda torre do mid? Top, leva a segunda torre do mid. Ué, tem que saber trocar. Diana leva rápido. Já levei uma, a outra torre. Tá chegando aquele, eu não consigo trocar com ela. Então eu recuo. Você vê que a troca foi boa, né? Eles não levaram a torre ainda. Tem um blue aqui. E eles estão sendo tocados pra trás. O time tá conseguindo tocar eles. Mas eu acho que vai morrer os quatro. Eu acho. Opa, vem. O Soraka tá jogando muito. Beleza. Preparar o Zonya. Pegar no PDH primeiro. Eu falo somente a verdade. Então essa investida dividida que eu fiz foi bacana, a gente vê o poder de split push dela, da Diana, ela bate bastante. A passiva da dano em torre, né? Tem que tomar cuidado com aquele no ult dela. E no meu dano, né, também. Se eu acertar um Q, talvez eu pulo nela. Beleza, só recua, dá pra limpar aqui de boa. Cadê os caras? O time sumiu, eu continuo rotacionando, pegando tudo que eu posso. Meu time parou de farmar um pouquinho. Você vê que eu tô com 117 de farm, quase top farm do meu time. 127, que é top, é 131. Realmente meu time tá bem lento no farm aí. Já era pra ter pelo menos uns 180. Não vou voltar atrás. No mínimo 180 de farm. Eu não entendo por que, que não tá pegando. Não tá pegando o QR. O QR não tá pegando. Começou uma luta aqui. Como é que o cara conseguiu? Geralmente eles não colocam sentinelas aqui onde eu tô. Mas não consegui ficar vivo por muito pouco.
Por muito pouco saía meu W. Tinha sentinela lá, geralmente não tem, cara. Isso aí foi o... foi uma suposição. Eu não quis usar o 4, porque senão ia aparecer aqueles círculos e iam me revelar. Então acabou que eu entreguei o Paçoquinha porque tinha uma sentinela aqui. Geralmente não tem. Estranho, né? Eu tô diamante 4. Não caí pro D5 ainda não. Ui, 50. Jogo 18 a 17. Eles pegam aí um drag. Tá, dois drags a 1. Foram pra cima do barril. Nice, vamos. Rapidinho, rapidão. Rapidinho, rapidão. Matei. Eles não escutariam. Os caras estão vindo, eu sou bom de smite, viu? Falei. Tô lindo no smite. Errei por 80 o smite. Aí a gente topa. Credo, sério? Vai dar um ace nos caras. Ai! Lee Sin fazendo miséria aqui. Pô, mano, sou bom demais de smite, velho. Uau! Faltou aquele shield, mano. Pô. Não consegui bater o W rápido o suficiente. Acho que foi lag. Deve ter sido lag. Se tivesse um ping 8, ping 5, eu tinha conseguido. Ampulheta, faca do rastreador. Não tem muito AP lá. Tô com dano bom. Deixa eu ver a resistência mágica do time. Tem um Solari. Só um Solari. Posso fazer um Rely ou eu posso fazer... eu acho que eu vou fazer um Perdição, hein. Pegando minha Move Speed primeiro. Perdição de Leash. Vou aumentar meu Burst e fecho com um Rabadon. Ou um Morella. Puxei no deu taunt neles, mano. Errou. O cara não consegue chegar na Soraka. Ruga. Não consegui matar ainda, hein. Buff com o Shen mutou, mas não conseguiu fazer outras coisas. Eu acho que o Shen, em vez de mutar, ele tinha que ter dado taunt. Seria mais duro. Eu vou tirar isso. Pegar uma varinha.
Eu falo somente a verdade. Aquele barão com os caras lá foi foda. Meu só. 6, 5, 10. A luz vai. Eu serei. Soraka não deixa os caras morrer, aquele não deixa os caras morrer. Ult da Kayle, ult da Soraka. Tô full vida, full mana. Dragão daqui a pouco. Não sou. Vamos, time! Tinha dois na base. E eu fui fechado aqui. No boa! Pô, quase foi todo mundo. Dá pra pegar aqui ou correr lá no dragão depois? Belo ult aí. Mataram o Lee Sin, que bom. Como o Lee Sin tá morto, eu posso dar uma empurrada aqui antes de ir no drag. Se ele estivesse vivo, eu ia direto. Pegando esse gold aqui é bom. Não vou voltar atrás. Ah, mano, tomei a flecha de cristal encantada. Eu tô sendo o mais prejudicado no time de lá, porque eu entro no burst, eu sou o primeiro a entrar. Meu time, o Shen, ele não tá entrando tão rápido. E aí tá dando esse problema. E a Soraka não deixa os caras morrer. Olha lá, a Soraka não para de curar, mano. Conseguiu matar ela aí. E com essa Soraka dando esse trampo, fica tenso. Eu terminei a perdição de lixo, acho que agora meu burst vai ficar bacana. Vamos ver como é que vai ser. Sua equipe destruiu uma torre. Eu vou mandar o Morello, hein. Metar meu CDR e cortar a cura da Soraka, porque tá foda. Pegaram outro Baron. Aquele Baron que eu dei não podia ter dado. Tô no topo. Joguinho difícil. Eu falo somente a verdade. O crepúsculo está por cima.
Vou dar uma empurrada no bot, pedir pra tomar cuidado. Os caras foram no mid, mano. O cara não sabe tomar cuidado. O time anda e o time fica. Vou levar isso aqui rápido. Eu levo bem rápido, mas o time defende. Os caras estão de bar no meio tenso também. Roubado. Solado. Bora ganhar o jogo? Não deu pra ganhar o jogo, não deu. Um inimigo está dormindo. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Eles levaram as nossas duas torres. Tenso. Tem TP no outro time? Provavelmente tem. Deixa eu evoluir a lente que eu esqueci aqui. Eles não me quebrariam. Eu tô full build, cheio do gold. Vou trocar a bota agora, pegar uma penetration. Pronto, completo. I am complete! Eles não escutariam. Beleza, matou dois. Vai pro mid, clã. Ah, para, mano! Joga direito! O crepúsculo se aproxima. Tava dois mortos, é só esperar o time rushar. Nunca mais negue a mim. Esquece esse Nib, vai bot lá com o Super Minion. Empurrar esse bot rápido e já levar o jogo. 15 segundos, Gangplank. Sua equipe destruiu o inibidor. Eu falo somente a verdade. Eu não entendo por que, que o time. Por que, que os caras não estavam aqui, velho? Ó, a melequinha dando dano lá no esquema. Porra! Ali o problema não foi o Zonya. Eu queria ter batido, matado. Se eu desse Zonya, não desse, eu ia morrer de todo jeito. Top tá sendo bem empurrado. Dragão tá vivo. Vai pro dragão, vai pro dragão, vai. Todos drag. Todos drag, tem um cara no mid.
Vamos lá. Bora, bora, bora. Meus olhos estão abertos. Quem é o 38 de PDH? Deu mole. Sem o ADC eles estão meio ferrados. O inibidor inibido me surgirá. Bate no neck. CG! Uou! Jogo difícil! E esse foi o tutorial de Diana. Acho que deu pra aprender um pouquinho. Acho que deu pra aprender um pouquinho aí como jogar com ela na selva. Espero que tenham gostado, foi bacana.